Olá, amigos e amigas da Rádio Sonho. Vocês sabem o que é bruxismo? Não tem nada a ver com bruxas, hein? Bruxismo é um problema que pode se tornar sério entre as pessoas de qualquer idade. E você sabia que 40% da população brasileira apresenta esse tipo de problema? E que, às vezes, muita gente nem sabe que tem mastigação errada, ansiedade. Vamos falar sobre bruxismo com uma convidada muito especial nessa entrevista da Rádio Sonho. Confira aí se você tem os sintomas. A nossa convidada para um bate-papo sobre bruxismo é a dentista Milagros El Abras Anca. Falei certo? Tudo bem? Falou certo, tudo bem, bom dia. Prazer em recebê-la aqui, doutora Milagros. Muito obrigada Professora de pelo receber. odontologia também. O que é exatamente o bruxismo? Vem de bruxa o nome ou não? Não é isso não. O bruxismo, na verdade, ele é um ato, né, inconsciente, na verdade é considerado uma condição onde consiste em apertar ou ranger os dentes. E ele é causado geralmente por transtornos de ansiedade, mal oclusão, apneia obstrutiva do sono, onde realmente o paciente não descansa muito bem, esse tipo de situações, né? E muitas outras causas que a gente ainda não realmente descobriu, né, a verdade. Mais da metade, ou quase a metade, eu queria confirmar, da população brasileira tem bruxismo e às vezes nem sabe que tem, doutora. Isso, exatamente. Acredita-se que o 40% da população brasileira ele apresenta desse transtorno, dessa condição, e poucos, né, são os que, a verdade, conhecem sobre esse transtorno e acabam procurando ajuda quando já esse transtorno acarretou outras situações mais agravantes, como problemas na articulação da ATM, zumbido, que se apresenta como zumbido, dor de ouvido, é, dor na face, dentes, né, fraturados, restaurações fraturadas, doenças periodontais, como sangramento gengival, entre outras situações. Agora, o bruxismo, que é o ranger dos dentes, se manifesta só quando as pessoas estão dormindo ou não? Não necessariamente. Pode ser durante o sono, né? Ou durante o dia, né? Geralmente, durante o dia, se apresenta mais o fenômeno de apertamento dentário, né? Que o paciente aperta, né? Contrai, né? Os dentes, né? Mais do que o ranger. Mas o ranger é mais visto, né? Em situações durante o sono. Agora, doutora Milagros, como evitar isso? Tem jeito antes de chegar a um atendimento clínico? Olha, realmente o paciente só detecta essa situação quando já tem um problema bem maior. A menos que ele assista ao dentista semestralmente, né, a cada 6 meses, faça avaliação contínua com um cirurgião dentista. Ele vai notar, né, e vai fazer questionamentos que podem levar a gente detectar, né, com antecedência, né, esse transtorno. Nós estamos vivendo uma época de tudo muito rápido, né? Isso. Informação, é tecnologia, as pessoas querem tudo para ontem. Isso acabou aumentando a incidência de bruxismo, quer dizer, comer rápido, mastigar rápido, não fazer direito à digestão, isso acabou colaborando para o aumento?
A verdade, a gente acredita que o bruxismo, ele tem a ver um pouco com transtornos de ansiedade e de estresse. Então, essa situação na que a gente está vivendo atualmente, essa situação que a gente está vivendo no período da pandemia, que era de bastante estresse, isso levou ao aumento desse transtorno. E acredita-se que sim, que realmente toda essa situação pode agravar o problema do bruxismo, do apertamento dentário, esses transtornos de disfunção temporomandibular. Agora, doutora Milagros, o que é uma boa mastigação? Uma boa mastigação é quando a gente leva, né, o bolo alimentício, né, de um lado ao outro de forma por igual, né? Mas a gente mastigar de um lado e mastigar do outro. Quando você fala que a gente mastiga de forma errada, quando a gente mastiga apenas de um lado só. Então, o ideal é a gente se policiar em que durante a nossa alimentação ela deva ser mastigada de ambos lados da boca, né? Com os dentes do lado direito, dentes do lado esquerdo, de forma devagar, né? E depois a gente fazer, né, a ingestão do nosso alimento. Alguns detalhes. Tem gente que não consegue ficar sem nada na boca para trabalhar, para o dia a dia. Chiclete, mastigar a ponta da caneta, do lápis, isso prejudica? Isso prejudica sim, prejudica principalmente a articulação. Quando a gente faz hábitos parafuncionais, né, a gente acaba causando uma remodelação que ela é patológica das estruturas que constituem a articulação temporomandibular, que é a articulação da mandíbula. Então, com isso, vai agravando, né, essa situação, provocando aderências, né, dos ligamentos, dos discos que constituem essa articulação, causando, então, esses estralos, esses ruídos dentro da articulação. Quais são os primeiros sintomas do bruxismo que indicam que a pessoa deve procurar um profissional? Ao acordar, sentir dor na face, dor na musculatura do masseter, aqui na mandíbula, dor no ângulo da mandíbula, na parte mais posterior da mandíbula, dor na região temporal, ou seja, ambos lados da cabeça, cefaleia, ou seja, dor da cabeça. Esses são os primeiros sinais que onde a gente consegue detectar que realmente o paciente está tendo um bruxismo, né, um apertamento ou ranger dos dentes durante o sono. Pois não, pode Uma completar. outra situação, mas isso, a verdade, já vem daquele paciente que já está há um tempo apresentando esse ranger dos dentes durante o sono, é o desgaste dos dentes. O desgaste dos dentes é um sinal que o dentista detecta durante a avaliação. Perfeito. Informações, orientações importantes da nossa convidada aqui na Rádio Sonho, a doutora Milagros El Abras Anca, que é de São José dos Campos, professora de universidade. Muito obrigado, um bom trabalho. Muito obrigada. Um prazer por ter aceitado esse convite.